Olá pessoal, boa noite todo mundo, bem-vindos aqui a mais um Seminário do DI na graduação. Hoje o nosso convidado, a ilustríssima presença do professor Ivan Matias. Professor Ivan Matias, seja bem-vindo. Olá. Nosso de ciência e computação. Olá, Augusto, obrigado pelo convite. Boa noite, né? Boa noite a todos. Boa noite, vamos lá. Pessoal, só antes de começarmos aqui a falarmos sobre várias coisas, temos assuntos interessantes. Algumas histórias aqui sobre o departamento, sobre a PUC. Não se esqueçam da relação com o seminário. Nós temos que avançar a presença, considerando a matrícula no início e no fim do seminário para garantir essa presença. Então, só lembrando, eu vou tolerar 10 minutos no máximo, a partir de agora, né? Eu vi que alguns estavam chegando atrasados, estamos semana passada, não tem problema, mas 10 minutos para entrada e saída. Então, a partir de agora, até mais ou menos umas 6h12, vamos chamar assim, está um pouco atrasado, mas até as 6h12, mandem as suas matrículas para dar entrada no seminário, e lá no final também, quando faltar uns 10 minutinhos, 5 minutinhos, eu vou pedir para lançar novamente a matrícula para dar a saída, para nós conseguirmos contabilizar a presença, tá? Só para evitar, não chegue atrasado, evite chegar atrasado, tá? E pessoas chegarem muito atrasadas, não será contabilizada essa presença. Então, a partir de agora, por favor, dê atenção a isso. Professor Ivan, tudo bem com você? Como é que estão as coisas? Tudo bem, tudo ótimo, tranquilo. Agora que eu notei que eu estou com a minha camisa do DI aqui, mas não... é a verdade. Não botei por causa da palestra, não. É que eu acabo andando com ela mesmo. Eu usei muito. Deixa eu tirar aqui, deixa eu botar aqui na frente. Eu já usei muito essa camisa, né? Eu adorava usar essa camisa, que a minha já ficou meio surrada. Então. A minha também ficou surrada, mas eu peguei essas pretas ali, eu peguei umas 5 lá no departamento, então elas não são sempre as mesmas, entendeu? Não, eu também, eu tinha 3, mas eu usei tanto, porque as 3 já ficaram. Começando aqui o debate, né? Acho sempre legal falar um pouco sobre isso, né, sobre as escolhas das pessoas, como é que vieram. Para a PUC, para a informática, você fez graduação aqui na PUC. Então, não fiz graduação aqui na PUC, não. Você fez graduação na UERJ. Na UERJ, e você veio para a PUC no mestrado. Então. No mestrado. É isso. A minha história da graduação é um pouco complicada. Complicada é essa. Essa escolha, conta um pouco dessa escolha. Como é que foi essa escolha de computação? Foi computação já ou foi elétrica na época? Não. Eu, na verdade, comecei fazendo física, né? Lá na UFRJ, porque eu queria ser astrônomo, né? É alguma coisa que eu ainda gosto muito, né? Quem me conhece aí, que já viu um pouquinho, algumas transparências que eu mostro lá em modelagem de dados, que aparece a figura do Newton, assim, né? No modelo de gravitação, sabe que eu gosto desse negócio de astronomia. Eu comecei fazendo física para ser astrônomo. Aí, lá na UFRJ, no núcleo, né, de computação eletrônica lá, eu comecei a fazer uns cursos de Pascal, de Fortran, né, junto com a graduação, que eu gostei, achei a cadeira muito legal. E aí eu comecei a fazer um curso aqui na PUC. Isso foi em 80, né? Eu entrei na universidade em 80. Aí eu comecei a fazer um curso aqui na PUC de programação. Um amigo meu entrou, gostou, ele sabia que eu gostava de programação. E em 82 eu entrei para começar a fazer programação aqui na PUC. E fui aluno do Raul, né? O Raul, que é marido da professora Paula. Na época ele era um dos coordenadores, e o nosso amigo Rubens, que até uns 5 anos atrás era professor de banco de dados do departamento, foi aluno dos dois. Isso eu tinha 19 anos de idade, mais ou menos, né? E aí eu fiz o curso. O que me decidiu ir para a área de informática, claro, eu gosto de informática, óbvio, né? Gosto bastante de informática, e evidentemente eu fui para fazer alguma coisa que eu gosto, né? Claro que eu gosto muito de tocar música, eu gosto de um monte de coisa na minha vida, que eu gosto de um monte de coisa, mas informática eu também gosto. Mas o que me decidiu pela área de computação não foi nada assim muito ligado a ideias e a coisas assim românticas, não. Foi muito prático, né? Nessa época aí, quando eu tinha, acho que eu já contei essa história para meus alunos alguma vez, quando eu tinha uns 20 anos, o meu filho nasceu, né? O meu filho mais velho, Gabriel, nasceu. E aí eu não sabia fazer outra coisa a não ser programar. Bom, fui ser programador, arrumei um estágio numa empresa e fiquei lá durante muito tempo. E aí eu falei, bom, agora já que eu estou sendo programador como profissional, por que não sair lá, sair da física? E comecei tudo de novo, fazendo informática lá na UERJ. Fui colega da turma do Fábio Porto, né, que agora inclusive é apresentado, que é lá do,
do Laboratório Nacional de Computação Científica, né? Fez doutorado aí na PUC, inclusive, o Fábio Por também. É, fui colega dele. O Zé Carlos eu conheci de vista lá um tempo depois, porque ele entrou na UERJ também. Fui aluno da Miriam Sertã, né? Uhum. Que foi professora de alguns de vocês aí. Até pouco tempo ela era quem apresentava esse seminário daqui, às quintas-feiras, né? Fui aluno dela, Jorge Brenear, e toquei minha vida lá na UERJ mesmo. E trabalhava em empresa, trabalhava. Comecei como programador, como a maioria das pessoas, como, né? É, rapidinho, eu acho que era um bom programador, rapidinho eu cheguei a programador sênior e vi que eu não queria ser muito programador, não. Eu gostava de bits e bytes. Eu fui ser analista. Adorava esse negócio. E aí fui ser analista de suporte na empresa que eu trabalhava. Era uma empresa multinacional, na época era da Ericsson, a Ericsson lá da Suécia, era dona de uma empresa chamada FICAP, Fios e Cabos Plásticos do Brasil. Como dizia o pessoal da IBM, ela ficava mais ou menos uma meia hora de binóculo do centro da cidade. Quilômetro 2 da Dutra. Pô, não era mole, não. Saí de lá e ir para o UERJ e voltar para trabalhar, não era moleza. Mas eu fiquei lá até... Era nesse suporte até 91. Né? 91, eu realmente enchi a paciência de trabalhar tão longe e fui para a Brahma. Né? Fui para a Brahma. Na época era a Brahma ainda, não era Ambev. Mas aí eu já tinha posto em minha cabeça que eu ia voltar aquela minha carreira acadêmica, que eu pensava lá no início, quando eu fiz física, que eu queria ser astrônomo, queria ser professor, coisa desse tipo. E falei, não, agora eu vou retomar o meu gosto inicial de ir para a área acadêmica. Eu sou filho de professor, meu pai é professor de matemática e física, a minha mãe é professora de português, já foi professora de diretora de escola e tudo. Então, eu, desde molequinho que eu sabia dar aula. Pelo menos eu acho que eu sei, né? Desculpa meus alunos que não... Mas eu acho que eu sei. Comecei a dar aula com uns 16 anos, meu pai uma vez... É, misturar aquele negócio, professor de matemática, de escola, de ensino médio, dava aula em várias escolas, uma vez misturaram lá as aulas dele, e aí me botaram para dar aula numa escola pública, no lugar dele, durante uns 3 meses, até acertar o horário do meu pai. E aí eu estava no ensino, no segundo ano, eu acho que, do ensino médio, e comecei a dar aula para a terceira série do ensino fundamental, do sétimo ano do ensino fundamental, né? Equações, no primeiro grau. É isso. Uma larga experiência com o Sérgio. Exatamente. E aí, em 93, eu falei, não, vou embora. Ah, foi muito interessante isso daí, porque em 93, mais ou menos, né, foi a época em que chegou o Windows no mercado e começou a se falar em negócio de rede de computadores. Né? Até aquela época, ou a gente trabalhava com computador em grande porte, ou microcomputador, mas é tudo isolado, ninguém trabalhava em rede. As redes eram terminais ligados aos computadores, mas os computadores não se falavam. Quando começou a se falar em redes locais de computadores. E quem foi dar um curso lá na Brahma, né, para formar a gente de rede de computadores? Luiz Fernando Gomes Soares, que foi orientado, que infelizmente faleceu, né, há mais ou menos uns 5 anos atrás, 6 anos. Ele faleceu, mas foi orientador do Sérgio Colcha, que é o professor de rede, e ele era até aquela época... O cara de redes aqui do Departamento de Informática, talvez no Brasil, né? E até só fazer, né, uma cobertura aqui, o Luiz Fernando, ele é o cara que capitaneou, né, o Ginga, né, que é o Sistema Nacional Brasileiro de Comunicação, né, da TV Digital, né? Exatamente, então... exatamente. Um tremendo professor, e ele foi dar esse curso de rede de computadores lá para a gente como profissionais. E eu comecei a bater papo com ele, expressei meu desejo de ir para a área de computação, fazer mestrado e tudo, e falou, pô, não, vai lá para a PUC. Aí eu submeti a UFRJ e a PUC, no final de 93. Fui aceito para as duas, e aí eu vim para a PUC, né? Morava no Leblon também na época, falei, bom, vou para a PUC. Eu vim para a PUC. Aí comecei a fazer mestrado aqui. Meu orientador era o Sérgio Carvalho. Acho que eu escolhi na primeira aula que tinha, numa segunda-feira, né? Primeira aula era de linguagem de programação, orientar objeto, Sérgio Carvalho. Quando eu comecei a ver esse negócio de orientação objeto, eu falei, caramba, não estou entendendo porcaria nenhuma isso. Eu falei para os meus alunos lá em POO, que para eles não ficarem. Caramba, não estou entendendo muita coisa, porque eu passei por isso também. Entendeu? Eu também olhei assim, eu falei, que negócio é esse? Não, é legal, porque eu acho que quase todo mundo aqui, se não todo mundo aqui, já foi seu aluno de OOL. Exatamente. Eu sempre falo para eles, não estou entendendo, também não entendi no início, não. Eu era programador COBOL, né? Obviamente, na programação comercial na época era COBOL, mexi um pouco com Assembler também, algumas outras linguagens de programação, como Pascal, mas nunca tinha visto. De repente, apareceu no primeiro dia de aula, eu tinha
feito matemática depois, fui computação, mas fui para matemática, estatística. Acabou que eu não tive esse tipo de cadeira na minha graduação. E aí, quando eu me dei de cara logo com linguagem de programação orientada a objeto. E aí eu falei, não, mas é isso que eu gosto de fazer. E fui fazer isso. Aí, realmente, na época começou a aparecer o ML, métodos orientados a objeto e tudo, e fui aí fazer minha dissertação de mestrado nessa área mesmo. Né? Naquela época, fui criado um laboratório na PUC, chamado Laboratório de Métodos Formais, que hoje é o Herman, né? Que é o único cara lá, mas o laboratório era grande, muito grande na época, tinha muita gente trabalhando lá. E eu fui um deles, e aí fiz minha dissertação de mestrado lá. Isso foi em 94, 95, 94 eu entrei, 95 eu terminei minha dissertação no início de 96, né? Início de 96. E aí eu achava que eu ia voltar para o mercado, né? Quando eu saí da Brahma e vim fazer mestrado na PUC, eu achava assim, larguei tudo, né? Larguei tudo, minha mãe dizia aquele negócio, pô, tá maluco, cara. Nessa época eu tinha 31 anos, tinha 33 anos, 94, né? Minha mãe falou, tá maluco? Eu falei, só um pouco, né? Vocês me ensinaram a ser, né? Tá bom. Larguei tudo. Né? Larguei tudo, tinha juntado uma grana lá para me bancar, comecei a dar aula em cursinho, essas coisas aí, curso de computação, dei aula de Word, de aula de Excel, né? Naquela época, pô, tinha que completar a grana, tinha um filho de 11 anos na época, né? E beleza, vamos embora. Entrei aí. Claro que eu rapidinho comecei a dar aula na graduação. Aí. Eu acho que entrei em 94, em julho de 94 mesmo, a ICC, que era a Introdução à Ciência da Computação, que na época era dada em Pascal, precisava de gente. Na época eles aceitavam, comecei a dar aula aí, junto com o Hugo Fuchs, com outros professores aí que tinha. Né? Sérgio Coxa também, na aula da época, dava aula, comecei a dar aula aí. E na época tinha o curso P15, né? Que era, ainda não tinha sistemas de informação, não é nada. O curso noturno era o P15, né? que era à noite. E aí eu estava fazendo mestrado, não tinha muita gente com mestrado naquela época, o Luiz Fernando Saibel me convidou, vem dar aula à noite. Aí comecei a dar aula. Foi aí que eu conheci o Zé Carlos. A equipe era a mesma, né? Zé Carlos, Cláudia, Alexandre Meslin, né? Essa galera toda, Joísa, dava aula lá e eu me juntei à turma aí, dando aula lá no P15. E aí, eu falei, não, agora eu vou ficar, né? Pô, acho que eu ia embora, terminar o mestrado. E aí, em 96, eu então emendei. Defendi minha... Eu tenho boa memória para a data, né? Eu defendi minha dissertação de mestrado dia 16 de fevereiro. Aí o Rangel, que na época era o diretor do departamento de informação, o coordenador de pós-graduação, me disse, tem 15 dias de férias, dia 1º, dia 2, dia 3 de março, começa as aulas do doutorado. Vamos embora. Ganhei uma bolsa no CNPq e fui fazer doutorado. E comecei. E pretendia ir para uma área que eu não sabia muito bem, sistema distribuído. Cheguei a perguntar no Noemi se queria ser minha orientadora, e negócio todo. Mas aí aconteceu um negócio chato, né? Em 98, o Sérgio Carvalho, que foi meu orientador de mestrado e acabou sendo meu orientador de doutorado também no começo, o Sérgio teve um problema sério, né, de intoxicação. É bom vocês saberem aí, teve intoxicação com homeopatia, cara. Que era um monte de, homeopatia, muito remédio que tinha mercúrio, arsênico, cara, arsênico. E o cara teve uma hepatite tóxica, quase bateu as botas em 97 para 98, e ficou 6 ou 7 meses internado no hospital, em casa, e eu parei com doutorado, porque não tinha muito o que fazer, estava mal mesmo, né? Eu continuei da PUC, estava dando aula, mas estudava, mas o negócio não ia. Aí, final de 98, ele voltou, e a gente começou o trabalho em 99, no início de 99, vamos retomar o trabalho, né, de orientação, esse negócio todo. E aí, um belo dia, em outubro de 99, eu abri meu computador, meu e-mail de manhã, começou a mensagem do Lucena, porque o professor Sérgio Carvalho, eu falei, cara, isso aí é a mensagem de texto que é texto póstumo, né? O cara morreu. E aí o meu orientador morreu, né? Naquele dia de 1998. Era outubro, alguma coisa, 98, o Sérgio faleceu na Suíça. E eu fiquei sem orientador. Em 98 não, para 99. Em 97 ele teve um negócio, em 98 a gente ficou quase sem trabalhar, aí em 99 a gente retornou, no final de 99 ele faleceu. Pô. E aí apareceu a mão santa do Lucena, que eu devo um monte de coisa ao Lucena, o Lucena é um cara 500%.
o Lucena chegou para o departamento e falou: não, eu conheço o Sérgio desde que nós éramos alunos do Santo Inácio, da Escapu, que funcionava lá onde é o Santo Inácio hoje. Então eu vou assumir todos os orientandos do Sérgio Carvalho. E aí o Lucena tinha uns 18 alunos de doutorado, cara, na época, mais uns 10 de mestrado, era uma turma gigantesca que ele orientava. Pegava o auditório para orientar. Exatamente. É. Um ano depois, ou dois anos depois, quem se juntou a gente, o Alessandro. Né? O Alessandro, que é professor, né, do departamento hoje, todo mundo conhece ele aí, que ele dá aquela cadeira de projeto. O Alessandro entrou na galera também. E é todo mundo lá no LES, né? Todo mundo no antigo LES fazendo isso aí. É claro que ele orientava mais ou menos, porque ele não tinha muita ideia do que a gente fazia, na verdade. Mas eu já era macaco velho, já estava aí já com 2000, já estava com 39 anos de idade, entendeu? Então, tinha um outro amigo meu, que hoje é professor da COP, o Tossi, que fazia um trabalho junto comigo, que foi aluno do Sérgio Carvalho também. A gente, na verdade, co-orientava um ao outro. Né? E aí, começamos a tocar o trabalho. Em 2002, eu defendi a minha tese de doutorado. O Tossi defendeu em 2001, outubro de 2001, eu em abril de 2002. Quando eu terminei meu doutorado, né, o que aconteceu aí foi um negócio interessante, foi que o curso de sistemas de informação começou em 99. Ah, não sabia disso, que legal. Começou em 99. O P15, o antigo P15, o antigo tecnólogo, que começou em 73 e que funcionava à noite, de onde vieram o Edmundo, o Luiz Fernando Saiba, essa galera toda, né? O curso, o P15... já não estava mais atraindo muita gente no mercado. Nós formamos 3 mil alunos. Né? Quer dizer, a PUC formou 3 mil alunos nesses praticamente 25 anos que o P15 existiu, de 73, se eu não me engano, até 98, que foi o último vestibular para o P15. Na verdade, o P15 continuou nos anos 2000 apenas para a galera que entrou em 98 e não se formou. Né? E aí, em 99, foi então criado o curso de bacharelado em informática. Não era nem sistema de informação, que na época se chamava. Era bacharelado em informática. Então, a primeira turma foi em 99, que foi. Ele substituiu o P15, era à noite, totalmente noturno, não tinha integração com o resto do departamento. Né? Alguns professores, como Sérgio Lifts, começou a dar aula de bancos das à noite também, o próprio Laber começou a dar estrutura discretas à noite também. E aí tinha aquele grupo de professores. E eu já tinha terminado meu doutorado, né? E os professores do quadro principal não queriam pegar essa rabuda de ser coordenador de um curso noturno. Não queriam. Né? Ninguém queria muito, era meio que obrigação. Né? E aí, quem for voluntário, deu um passo à frente. A Diego dava um passo atrás e ficava lá, era, pô, ser o coordenador do curso. Foi o Sérgio Lift, que foi o primeiro coordenador. Depois eu acho que o Rangel, que faleceu já, que dá o nome aqui do nosso laboratório, né? O nosso LabGrade lá, se vocês olharem lá, tem uma placa, José Lúcio. Eu sempre falo, o livro de programação de estruturas de dados que a gente usa até hoje é do Séries com o Rangel. O Rangel. E o Rangel foi o coordenador também, e o Valdemar, né? O Valdemar foi o último coordenador do curso. Aí, como ninguém queria ser, um belo dia, o Arnett foi um estar, o diretor, ele chegou para mim e perguntou: vem cá, você terminou o doutorado. Você topa ser o coordenador do curso de sistema de informação de bacharelado em informática? Eu falei, topo. Né? Então, ali me encerrou minha carreira científica. Né? Evidentemente que já não ia muito para. A gente publicou os artigos, eu tenho assim, uma certa orgulho. Né? Eu não gosto muito de orgulho, não, porque orgulho é um sentimento não. Mas tudo bem. Um certo orgulho é de ter publicado um artigo na I3E Software. Né? Uhum. Não é muita gente que tem, mas a gente tem um artigo publicado na I3E Software. E mais um no Journal of Software Systems também, que são A+, né? Qualis A+, A. E a gente publicou dois lá, artigos desse tipo de boa. Mas eu falei, não, tá bom, tá encerrado minha carreira científica, agora eu vou dar aula. E aí virei coordenador. Tive uma tarefa árdua logo no início, que era o seguinte: a primeira turma do curso de bacharelado em informática entrou em 99, né? 99, 2000, 2001, 2002. Né? Em 2003 me passaram essa função. Essa turma se formou em 2002 e cadê o reconhecimento do curso? O curso não tinha sido reconhecido, cara. Deus esqueceu de reconhecer o curso. Caramba! Esqueceu. Porque a primeira turma é quando se reconhece o curso. A gente achou nisso, né? Mas não era, não. A gente podia começar o processo de reconhecimento na metade do curso. Mas tinha aquela lenda urbana que tinha que esperar formar a primeira turma para reconhecer, mas não existia, não. E aí quem aqui? Eu, né? Tive que correr atrás. Aí corri atrás.
corri atrás, me dediquei um ano inteiro a fazer tudo praticamente sozinho. A única coisa que eu ganhei foi da Terezinha, que tinha lá um projeto pedagógico de um suposto curso lá de engenharia, do curso de engenharia de computação, que ela tinha feito algum tempo antes. Falei, toma aqui, adapta ele e pega para o curso de sistema de informática. Né? E a gente começou a fazer. Aí, em 2004, o curso foi reconhecido. Um ano depois, o curso foi reconhecido. Novembro de 2004, o curso foi reconhecido. Aí, bacharelado em informática. E aí o MEC disse, em 2002, o MEC disse assim, ó, acabou com esse negócio de análise sistema, bacharelado em informática, esse negócio todo. Vocês têm que escolher um nome. Curso de graduação, bacharelado, tem três. Ou é ciência da computação, ou sistemas de informação, ou engenharia de computação. A gente olhou para o nosso currículo e disse, bom, cara, é sistema de informação. E aí tivemos que mudar o de nome. Eu quase fui apedrejado pelos alunos. Sistema de informação é um nome horrível. Eu também concordo. Concordava com ele. Eu falei, o que eu posso fazer, cara? O que acontece? O MEC disse para a gente o seguinte, se nós continuássemos com o curso de bacharelado em informática, nós íamos ser avaliados como ciência da computação e não como sistema de informação. E eu temi um pouco, né? Porque a gente não tinha compiladores como, por exemplo, matéria obrigatória do curso, por exemplo. Uhum. A gente nunca foi um curso de sistema de informação. Né? É bem da história. A gente, pô, dá cálculo 1, cálculo 2, linguagens e máquinas, linguagens formais e autônomas, agora é analisadores de léxicos sintáticos, né? Estrutura discreta com lab, análise e algoritmo. Pô, nenhum curso de sistema de informação dá isso. Né? Talvez o da Unirio, que copiou do nosso. Eles pegaram o nosso e levaram para lá. É, quem diz isso é o Luiz Fernando Saiba, que sabe disso, porque ele começou dando aula lá na Unirio uma época. Talvez a Unirio. Os outros cursos, não. Ninguém tinha isso daí. Aí a primeira turma do bacharelado em informática, na época do ENAD, né, o primeiro ENAD, foi avaliado como ciência da computação. Não foi avaliado como sistema, não. Mas, cara, nós ficamos como o segundo curso do Rio em termos de pontuação. Ficamos atrás só da UFRJ. Ficamos na frente do pessoal da UERJ e da UF, cujos cursos eram de ciência da computação mesmo. E isso sim ter formatado como ciência da computação. Sim, exatamente. Exatamente. Aí o resultado foi muito bom. Mas, obviamente, né, a própria reitoria da PUC, a coordenação central de graduação, falou: não, vamos mudar para sistema de informação. Aí mudamos o nome do curso para sistema de informação. Tá? É, como eu falei, os alunos não gostaram, mas ordem do MEC, cumpra-se. Né? Legal. E aí começou, então, a cair a procura por sistema de informação. Né? Começou a cair. O curso começou a cair. Eu achei no início que era a questão mensalidade da PUC. Óbvio também que é mensalidade. Mas também, né, nos anos 2000, a área de informática teve aquele problema das .com, das .com, lá no início dos anos 2000, né, aquela da Bolsa de Nova York. Bolha de internet, né, das .com. Exatamente. E no começo eu acreditei um pouco aquilo, mas não foi muito verdade isso não, entendeu? Isso daí, o curso começou a cair pelo seguinte, essas universidades de terceira, quarta e quinta categoria, que eu vou evitar aqui de citar nomes, mas todo mundo começou a criar curso de sistema de informação. E esses cursos de sistemas de informação deles, na verdade, era administração com um pouquinho de programação lá. Eles achavam que sistema de informação era administração. E o nosso curso de sistema de informação era um curso muito mais ciência da computação do que sistema de informação. Tanto é que nossos alunos saíam para fazer mestrado, você sabe disso, né? O pessoal saía para fazer mestrado e entrava na PUC, entrava em UFRJ, para onde fosse, né? E depois, quando se formava, ia para o exterior fazer doutorado. E não tínhamos problema em relação a isso, nenhum. Embora fôssemos sistemas de informação. Mas quem está lá fora não sabe disso. Quem está para entrar para fazer vestibular não sabe disso. E o curso começou a cair vertiginosamente a procura. Aí, quando chegou em 2007, o Casanova era o diretor do departamento, o Casanova falando, Ivan, olha só, cara, não dá, cara, vamos criar o curso de ciência da computação. A gente pode criar. A gente tem engenharia de computação, tem sistemas de informação, por que a gente não cria o curso de ciência? O curso de ciência vai usar as disciplinas dos dois, ele vai ter custo zero para a gente. E a gente cria o curso de ciência da computação. Bah, beleza, vamos lá, vamos embora, é isso aí. Participei da elaboração do currículo, já estava craque em fazer ementa de disciplina, craque em fazer grade curricular, fizemos mais uma e criamos o curso de ciência da computação. Em 2009, foi o primeiro vestibular, a primeira turma entrou em 2009. E aí, em 2009, a gente tinha
três cursos. Eu acho que éramos a única universidade do Brasil, com certeza, na época, que tinha ciência, engenharia e sistemas. As públicas, de modo geral, poucas tinham sistemas. Tinham, de modo geral, engenharia de computação e ciência, né? Você sabe disso. Uhum. E algumas tinham sistemas de informação, as particulares, mas não tinham nem ciência nem engenharia. A gente tinha os três. E fomos. A Terezinha, que hoje já não é mais professora do departamento, Terezinha Costa, que foi a primeira doutora do Brasil, né? Formada pela PUC. A Terezinha era a coordenadora do curso de ciência da computação. Eu era de sistemas. Ela acumulava ciência com engenharia, computação. E vamos embora. E aí, tudo bem. A Terezinha, então, se aposenta. A Terezinha se aposentou. O curso foi criado em 2009. Acho que a Terezinha se aposentou em 2010, alguma coisa assim. Aí, no meio do curso de ciência da computação, o que, que cai na minha mãe, na minha mão? Reconhecimento do curso de ciência da computação. Ciência da computação. Mas já estava craque, já fiz o sistema. Só que dessa vez eu não bobiei, não. Né? Quer dizer, a primeira turma entrou em 2009, 2010, mas não se formou em 4 anos, não. Só para fazer bem registrado. O primeiro aluno de ciência da computação, não sei se você conhece, foi o Peter Brasil. Você chegou a conhecer? Sim. Ah, claro. Ninguém vai se esquecer, eu fui o primeiro. A turma, na verdade, que se formou em ciência da computação, a primeira turma era ele. Era um singleton, um conjunto unitário. Peter Brasil foi o primeiro aluno. Se formou no meio do ano de 2012, né? Porque é 2009, 10, 11, 12. No final de 2012, desculpa, meio ano de 2013. Ele deveria se formar no final de 2012. Mas no início de 2011, o curso de ciência da computação foi reconhecido. Né? No início de 2012. A primeira turma se formaria no final de 2012, mas não, dessa vez foi reconhecido sem problema nenhum. E aí eu virei o coordenador dos dois cursos, Sistemas e Ciência. E aí, vamos embora, vida que segue. Né? Realmente, o curso começou de Sistema de Informação, começou a cair, muita procura, cair. Em 2017, o departamento, a PUC, né? A PUC não foi nem o departamento de informática, começou a ficar mal visto o curso. Ah, o pessoal que... É mentira isso, não era verdadeiro. Mas o pessoal que não estava bem em engenharia vai fazer sistema de informação. Não era isso, não era verdadeiro. Na verdade, as pessoas pediam transferência do curso de engenharia da computação ou de outras engenharias para ciência ou sistemas porque queriam um curso mais mão na massa. Você sabe disso. Até hoje, a gente tem muita migração. Como na época tinha sistemas, o pessoal também ia para sistemas, uma galera já ia para ciência também. É porque eles não sabiam muito da existência do curso de ciência da computação. Então, era uma crítica que não era verdadeira. Mas o curso, na verdade, estava sobrevivendo à base de transferência, porque no vestibular de 2015, 2016, nós tivemos, só para vocês terem uma ideia, no vestibular de 2016 entraram 40 alunos em ciência da computação e 2 em sistema de informação. Aí a gente falou, cara, não dá, todo mundo está vindo para a ciência. Aí, em 2017, a gente disse, não, esse é o último vestibular para sistemas e acabou. Então, a última galera que entrou em sistemas de informação entrou em 2017. E aí, ciências. Né? Começou ciências. No início, o curso de ciências tinha muito de engenharia, quer dizer, muito não, vamos lá, mas tinha um pouco de engenharia de computação, até para se diferenciar do curso de sistema. Tá? Então, a gente tinha equações diferenciais de diferenças, que seria o cálculo 4, né? Você chegou a pegar isso, não pegou? Você fez graduação na PUC, não? Não, tá. Então, o curso tinha equações diferenciais de diferenças, né? E tinha sinais e sistemas, porque a cadeira de redes não era INF 1317, era 1640, que é a rede da engenharia de computação. Uhum. E o Luiz Fernando, maluco, Luiz Fernando Gomes, que faleceu, mas ele achava que o aluno tinha que saber um pouco de amostragem de sinal, aquela parte... que entra muito séries de Fourier, principalmente, né, para o cara entender. O Sérgio Coulson nunca concordou com ele, achou que sempre que... Pô, irmão, isso aí são 2 semanas que a gente vê só. Isso aí é um pouco de filigrana do Luiz Fernando querer botar isso. Mas para poder fazer sinais e sistemas, tinha que fazer cálculo 4. Então, o cara fazia cálculo 4 e fazia sinais e sistemas. Além disso, por opinião do Gattaz, né, era bom que o aluno fizesse física 1, mecânica newtoniana, porque aí ele aprendeu um pouco lá para tech gráfico, poder aprender um pouco de dinâmica de corpos rígidos para aquelas coisas que a tech gráfico faz lá. Então, o curso de ciência da computação também tinha física, mecânica newtoniana
1, né? Ou A e B, dependendo do currículo. E um monte de disciplina do Hermann. Além de lógica, na, além de linguagens formais e autômatos, tinha métodos formais, né? Métodos formais, e tinha computabilidade. Toda computabilidade. Obrigatórias. Especificação formal de sistemas, né? E computabilidade. O Arendt, quando a gente mostrou o currículo, o Arendt disse, com aquele sotaque dele de alemão, vocês vão ter que ter uns três Hermann aí para botar esse curso para frente. E aí, cara, foi complicado mesmo, porque a gente não tinha professores para essas disciplinas. Né? Compiladores também era obrigatório, era o Roberto que dava. Esse era o curso de ciência da computação. Aí, quando o curso de sistemas acabou, a gente resolveu fazer uma mudança. Não, vamos mudar. O Hugo aí já era o coordenador do diretor do departamento. Não, isso está muito pesado. Isso aí está uma engenharia com menos anos. Né? E, claro, não tinha química, não tinha esse negócio, mas não tem muito sentido a gente formar esse cara de ciência da computação que a gente está formando aqui. Vamos dar uma simplificada no curso. Foi aí que entrou o currículo 2018. Os alunos que são de antes de 2018, muitos deles que vieram da engenharia de computação, sabem, né, que a gente tem lá um grupo, o INF 0370, que tem um monte de coisa de engenharia lá, que a gente bota para justamente acomodar. Hoje não é nem mais os antigos alunos de ciência da computação, que quase não tem mais, mas os alunos de engenharia que vêm para o curso de ciência da computação. Tem um grupo mágico lá, que tem uma tonelada de disciplinas, aí tem circuitos elétricos, tem... Que ainda é meio engenharia, mas é ciência da computação, né? Isso aí é para poder aproveitar os créditos que os alunos que migram da engenharia vêm. Eu quero chegar, na verdade, a gente está falando daqui a pouco do curso de 2023, né? Mas aqui então, tem até uma pergunta do Vitor, ele estava perguntando como é que foi a escolha das optativas do currículo 2018. Como é que foi a escolha? Cara, a escolha foi a seguinte, na época que nós criamos o 2018, a Noemi já era coordenadora de engenharia de computação. Né? Ela substituiu o Sérgio Coxa, o Sérgio ficou um tempo, o Hugo chamou a Noemi entrou para ser a coordenadora do curso. A Noemi, eu adorava a Noemi, a Noemi foi minha professora do doutorado, embora a nossa diferença de idade não seja tão grande assim, mas a Noemi foi minha professora. E a gente se dava muito bem. E a Noemi falou assim, Ivan, esse negócio aí de eletiva, de orientação, isso aí, cara, eu acho que não está legal. Ela estava errada. Tanto é que agora a gente vai voltar de novo em 2023. E ela concordou comigo. Eu dizia, pô, Noemi, eletiva, orientação, cara, é uma mão na roda. Falei, por quê? Para o aluno, porque ele pode cursar um monte de disciplinas que ele quiser. Entendeu? E a gente aproveita. Ah, mas dá um trabalho. Para a gente não dá trabalho nada, cara. Não dá trabalho. A gente não tem 2.000 alunos igual o direito tem, entendeu? Não dá trabalho. Mas aí a gente pode acomodar, pô. O aluno quer dizer assim, não, pô, Ivan, eu quero fazer uma disciplina da matemática. Tem um maluco lá, álgebra linear 2, análise real. Beleza, ótimo. É matemática, vamos embora. Não, eu quero fazer uma cadeira. Já te falei sobre isso, né, Augusto? Os caras faziam uma... Quem gostava de IA fazia uma cadeira na psicologia chamada psicologia cognitiva. Ótimo. E a gente aproveitava isso. Então, o curso tinha, na época, eletivo de orientação, eletivo de departamento. E aí, optamos por uma coisa que eu não gostei, que foi criar aqueles dois grupos, INF 0378 INF 0379. O 0378 são as disciplinas básicas em computação, alguma coisa assim, que a gente botou aquelas coisas mais ciência da computação tradicionais, né? Computabilidade está lá, eu acho que também está lá análise numérica. Sim. Né? Uma outra cadeira desses fundamentos de computação, inclusive semântica de linguagem, está lá, que é o grupo 0378. E aí, no grupo 0379, a gente botou as disciplinas que nós oferecemos normalmente como eletivas. Aí entra IA, entra banco de dados 1, banco de dados 2, 3, 4, e todo o resto que a gente oferece aí para o aluno optar. Só que eu não gostei disso. Né? Eu não gostei porque, por mais que seja um grupo, ele amarra o aluno. Porque o que acontece? Ou a gente põe a disciplina naquele grupo, e aí ele vira algo inadministrável ao longo do tempo, entendeu? Ou o aluno não tem muita flexibilidade para poder cursar as disciplinas que ele gostaria de fazer, entendeu? E, por exemplo, disciplina, não tem muito sentido a gente tacar dentro desse grupo disciplinas da elétrica, não tem muito sentido colocar disciplinas da matemática lá. Uhum. Então, aí o aluno que faz elétrica ou matemática só posso aproveitar como eletiva livre. E são 8 créditos só de eletiva livre, entendeu? Então, o currículo ficou meio amarrado. Eu não gostei, né? Na época, eu tinha falado, fui voto contra, né?
no NDE, né? O NDE na época era eu, 5, né? O NDE era. Hoje o Bafa está lá, né? No lugar da Noemi. Era eu, Noemi, Luiz Fernando Saiber, que ainda está hoje lá, o Valdemar Seles e o Sérgio Lift. Foi 4-1. Eu fui o único voto contra esse negócio daqueles grupos e acabar a coletiva de orientação e eletiva do departamento da quantidade que a gente tinha. Eu fui voto vencido. Falei, sou contra, está registrado aqui, está em ata isso, mas eu sou contra. Quando a gente foi discutir o currículo 2023, que na verdade era para ser o 2022 agora, ficou meio capenga porque no meio do caminho o Bafa sabe disso melhor do que eu, a engenharia começou a modificar o currículo e aí a gente foi meio que atropelado, então não deu para a gente entrar com o novo currículo em 2022 totalmente, né? A gente na verdade está aí no meio do caminho, vamos entrar em 2023. Quando a gente foi criar o currículo 2023, a própria Noemi falou, não, vamos voltar com o coletivo de orientação, que aquilo era muito bom. Eu falei, não, eu falei. Funciona, eu falei. Muito bem para engenharia, né? Aqui a gente tem uma mista, claro, né? Os alunos que são engenharia usam o coletivo de orientação e funciona muito bem para a gente. Fica menos travado com se pensar no departamento. Ele pode escolher de outros departamentos. Exatamente. Então, eu não sei se foi isso que o Vitor queria saber, ou se as disciplinas eletivas, de um modo geral, como é que a gente escolhe as eletivas? Cara, essas disciplinas eletivas aí vêm do interesse dos professores também, né? Quer dizer, vamos lá. As disciplinas eletivas do currículo 2018 surgiram assim, entendeu? A reunião do NDE decidiu-se que teria um grupo de eletivas básicas, né? Como eu falei, né? E um grupo de eletivas de computação, né? E aí entrava o resto que o departamento oferecia, tá? Agora, o porquê que a gente oferece uma disciplina e outra, isso varia muito, né? Isso aí tem uma questão histórica. A Banco de Dados 2, 3 e 4 surgiram lá no sistema de informação quando tinha uma espécie de linhas de especialização. Quando você fazia sistema de informação na época, lá no Unido, no final dos anos 90, início dos anos 2000, você podia escolher uma linha. A linha era sistemas operacionais, banco de dados... Tudo morreu porque a gente não tinha aluno suficiente para poder manter tantas linhas. Banco de dados, obviamente, como área de interesse, ficou. Então, ficou com o banco de dados 2, 3 e 4, que é o 2 é administração e gerência de banco de dados, né? O 3 fica mais para a área de programação com banco de dados e programação, e o 4 que ficou data warehouse, data mining, coisas desse tipo. Tá? Outras disciplinas vieram da época da engenharia de computação. Né? Se vocês prestarem atenção, todos os códigos que começam com 16 são disciplinas que vieram herdadas, 16 e 13, desculpa, 16, vieram herdadas da engenharia de computação, quando um curso era noturno e outro era diurno. Por exemplo, PO é 1636, ela veio da engenharia de computação, manteve o código da engenharia de computação. Princípio de engenharia de software, que é 1629, também. Outra também, estrutura discretas, que é 1631, também vem engenharia de computação. E a última, análise algoritmo, que é 1721. As disciplinas que começavam com 13, como banco de dados 1383, programação modular, que é 1301, né, vieram do antigo curso de sistemas de informação. Então, aí, tudo que tem 13 na frente... E 14 veio do antigo sistema de informação. Uhum. Aí aquela disciplina do Edmundo, 1408, que é processo de negócio, 1410, gerência de informática, tudo isso veio de lá. E aí a razão é histórica, os professores são os mesmos, vão dando essas disciplinas. Mas a organização em grupos, a história é essa aí. Os próprios tópicos, né, também, né? À medida que passa, tem interesse em mudando, as pessoas vão criando os tópicos, então a gente vão dispondo de novas iniciativas, então isso vai acontecendo de acordo com o grupo mesmo, né? Mas em relação ao que o Vitor perguntou, que eu acho que é isso. Vitor, se tiver mais uma dúvida, manda aí, tipo, para a gente responder. Mas... Foi sobre meus protestos, Vitor. Eu não gostava muito desse currículo, sobre esse aspecto, não. Tanto é que agora sim, para a gente ir para a reta final, aproveitar sobre o próximo currículo 2023, porque é claro que tem um ciclo muito forte com a engenharia, a direita divulgando a nova engenharia, então os alunos da engenharia estão tendo essa informação. Os alunos das ciências, a ideia era divulgar, né? Também agora, né? A gente vai fazer uma divulgação também da nova ciência da computação, isso já vai acontecer.
E tem toda uma questão de algumas dúvidas do tipo, o aluno está no currículo 2018, ele tem que migrar? O aluno está em 2018, ele pode migrar se tiver interesse? Mas como é que fica? Aumenta o tempo do curso? Muda alguma coisa? Aprende alguma coisa? Tem obrigatoriedade nas disciplinas do currículo novo 2023 que não tem no 2018? Tem disciplinas novas? Temos que, sabe, como é que vai ficar esse currículo novo? Então, vamos lá. Vamos lá. Isso é ótimo a gente dar uma explicação aí, bom momento. O que acontece? Claro que os alunos que estão fazendo já seminários, né, que é uma disciplina do sexto período, né, tem muita gente que adianta seminários, né, mas já está mais para o término do curso, inclusive o Vitor, o Vitor Froes, sei que eu me lembro do Vitor, entrou em 2018, então a galera está mais se formando, mas ok, mas vamos lá. O que acontece? A gente aqui no departamento, pelo menos no curso de Ciência e Sistemas, a gente nunca fez grandes mudanças muito radicais. Quando a gente acabou com o P15 e criou o sistema de informação, o P15, o curso de sistema de informação, ele tinha a cara do P15, com um ano a mais. E o que a gente usou nesse um ano a mais? Para colocar as disciplinas típicas de ciência da computação. Linguagens formais e autômatas, estruturas discretas, análise de algoritmo, né? E cálculo e álgebra linear. Foi isso que a gente fez. A gente pegou o P15 e colocou mais algumas disciplinas de ciência da computação para formar o curso de sistema de informação. Quando a gente criou o curso de ciência da computação, a gente pegou a espinha dorsal do curso de sistemas, né? Pegou disciplinas que obviamente já existiam na engenharia, como eu falei, mecânica newtoniana, né? Compiladores que existiam, e juntamos e fizemos o curso, né? Quando a gente pegou em 2018 e saiu do currículo 2017 para 2018, a gente fez até uma mudança um pouco maior, mas a gente não trocou PROG 1, não trocou estrutura de dados, mudou de nome, né? Estrutura de dados passou a chamar estrutura de dados avançada, que eu acho esse nome horroroso, mas é estrutura de dados. Tá? Mas estruturas discretas era a mesma coisa, a análise algoritmo era a mesma coisa, programação modular era a mesma coisa, o ART criou essa disciplina já há muito tempo, orientação a objeto, isso não mudou muito, não mudou muito. E quando a gente, então, resolveu criar o novo currículo 2023, nós não resolvemos fazer uma revolução. Qual era a nossa ideia básica ali? A ideia básica é o seguinte, a gente precisa integrar mais as disciplinas dos cursos. Os cursos estão com umas disciplinas um pouco isoladas, né? Aquela ideia de ser um pouco mais prático e a ideia... O prático a gente já é, né? Eu acho que o nosso curso tem muita coisa prática. Eu acho que os laboratórios e a oportunidade dos alunos trabalharem nos laboratórios, isso aí não pode ser visto como sendo algo fora do curso, paralelo ao curso. Não. Os laboratórios, a possibilidade de vocês estagiarem nos laboratórios que são coordenados por professores do departamento e do curso, isso aí faz parte do curso, faz parte da nossa concepção de graduação no DI. Não dá para a gente conceber a graduação no DI sem considerar os laboratórios e a possibilidade de vocês irem para os laboratórios, porque não dá para dissociar graduação e pesquisa na PUC. Não dá, certo? Então, isso faz parte da parte prática, mas a gente tinha uma certa necessidade de fazer integração de disciplinas. Daí surgiu a ideia de cadeiras de projeto, a ideia de projetos. Claro que isso não é novo, a engenharia vem discutindo essa ideia de projetos já nos últimos 5 anos, talvez até um pouco mais, né? Alguma coisa disso. A gente pegou essa ideia, é que a engenharia demorou um pouco para fazer. Até porque a engenharia, lembra, a engenharia são 9. Vocês conhecem, eu sempre às vezes falo para os meus alunos, que quando eu digo que a informática é uma área que tem todo mundo caminhar junto, eu já remei e barco 8, né? 8 com patrão, 8 caras remando. A velocidade do barco é dada pelo remador que rema mais lento. Porque se alguém remar mais rápido que o remador, que é mais lento, enfia o remo nas costas do cara, cara, dói pra burro, acredite nisso. Entendeu? Então, o remador mais lento é que dá o ritmo do barco. 9 cursos de engenharia, todo mundo para mudar de currículo, vai ser lento, vai ser o barco de 8. A engenharia mais lenta é que vai ditar o ritmo. Nós não somos regulamentados, nós somos o único curso, né? Tirando a física, a matemática, nós somos o outro único curso do CTC sem ser engenharia. Então, a gente foi rápido, a gente foi avançando. E aí, o que nós fizemos? Basicamente, as mudanças, para ser bastante sucinto, foi: vamos colocar uma cadeira de projeto em cada período com o objetivo de integrar
conhecimento das outras disciplinas. A gente já tinha feito isso com aquela cadeira Introdução à Computação, INF 1031. A ideia era, mais ou menos, pegar conteúdo que é dado, o Augusto dá essa disciplina, de lógica, né, que é dado em PROG 1, e vamos pegar base, e um pouco também de matemática discreta, que depois entrou, e vamos tentar dar problemas que envolvam essas coisas todas. No início, a coisa não estava muito bem assim, né, porque o Valdemar pegava muito Love com Lua, né, você também chegou a dar, Love com Lua, a cadeira, mas depois a ideia começou a ser essa. E aí, no novo currículo, aquela cadeira 1031 muda de nome e passa a se chamar 1034, Práticas de Programação. Neste período, já não tem mais 1031, já é 1034, Prática de Programação. No segundo período, a gente resolveu integrar a cadeira de PROG 2 e a cadeira de IHC. Pô, IHC está aqui isolado, PROG 2 está isolado, por que a gente não faz projetos em conjunto? E aí criamos uma cadeira chamada Projeto de Programação Interativa, né? Programação Interativa, né? Interativa. Interativa, justamente. E a cadeira 1039, o código dela, é a cadeira de projeto do segundo período. No terceiro período, a gente já tinha uma cadeira para isso pronta, cara. Qual? Programação modular. Por que não pegar a programação modular? E a programação modular vai ser essa cadeira integradora. Integrar o quê? Software básico e estrutura de dados avançadas. Tá certo? Que são do terceiro período. Então, a ideia é que a gente, em vez de ficar inventando problema em programação modular, a gente pegue os problemas que vão surgir lá em software básico e em estrutura de dados e começar a juntar essa coisa em projeto. Vai dar trabalho. A gente talvez não vá acertar na primeira vez, na segunda vez, mas a ideia é que quando a gente entrar no ritmo, a cadeira de programação modular seja uma integração. A nossa ideia é, inclusive, integrar Python com C. É possível você, dentro de um programa Python, chamar subrotinas em C, né? E, consequentemente, trabalhar coisas que o pessoal de software básico faz. Então, esta vai ser a nova programação modular, que muda também de código. Deixa de ser 1301 e passa a ser 1040. Né? É projeto, programação modular. Terceiro período. No quarto período, a gente vai fazer uma coisa aí sim, eu acho que era fundamental. Aquela cadeira de engenharia de software, 1629, ela não é muito legal, é teórica pra caramba. Eu não gosto, eu acho que o Augusto também não gosta, eu não gosto. Eu sempre disse que eu não gostei e manifestei sempre. Aqueles livros, né, tipo, livro do Somerville. Somerville, né? É. Exatamente. Aqueles livros ali que tem 700 páginas, tudo sobre engenharia de software, um pouquinho de cada coisa que nunca se aprofunda, né? Eu não gosto muito desse tipo de livro e é o que era muito usado. Não gosto disso. Então, a cadeira vai ganhar um aspecto prático. Ferramentas, né? Ferramentas de teste de software, ferramentas de gerência de como Maven, como o GitHub e outras ferramentas. Então, ela vai ter uma ideia de engenharia de software na prática, né? Que para mim sempre foi uma redundância, né? Eu não consigo entender engenharia de software sem ser prática. A prática é o óbvio, né? Então, essa disciplina vai ser dada pela Juliana, que é a professora nova do departamento, e vai integrar o quê? POO, que eu dou, e mais teste de software que o Kalinowski dá, junto com essa nova disciplina. E no quinto período já existe uma disciplina de projeto, que é a que o Alessandro dá. Essa continua, INF 1028, a gente não vai mudar, vai continuar ela, né, que é o projeto de construção de software, projeto de construção de software, que vai continuar no 1028. Assim, a gente tem uma disciplina integradora do primeiro ao quinto período. A partir daí, aí os alunos já começam a fazer estágio, outras coisas, a gente já pode parar com essas disciplinas integradoras. E tem mais uma novidade, que eu acho que muita gente vai gostar, que a gente acaba com aquele estágio de 16 créditos obrigatoriamente no laboratório do LabGrade, porque aquilo efetivamente não funcionou. Né? Eu concordei com aquela mudança, embora tenha sempre sido cético em relação se aquilo seria viável, né? E eu acho que acabou não sendo viável. Entendeu? Então, nós voltamos com a INF 1920 de um crédito, e os outros créditos, os outros 15, vão virar eletivas de orientação. Volta eletiva de orientação, agora com 20 créditos eletivos de orientação, mas eu acho que 16 créditos eletivos do departamento, tá? O curso ganha bastante crédito em eletiva, tá? E é isso. Ah, vai haver mudança em massa? Claro que não.
Vai mudar quem quiser. Até porque, vocês já viram aí pelo que eu falei, não existe grandes mudanças. Um aluno que porventura, saia do currículo 2018 e vá para o novo currículo, o que, que ele tem que fazer? Vai ter que fazer programação modular? Claro que não. Eu vou dar a equivalência entre programação modular INF 1301 e 1040. Ele vai ter de fazer essa nova engenharia de software agora aqui? Faz se quiser, porque ele vai ganhar equivalência da disciplina. Ele faz o que quiser, uma disciplina eletiva. De projeto, tá? Como é que fica? A de projeto. As de projeto, o que vai acontecer? Ele teria de... Bom, a 1031 vai ser dada equivalência com a 1034, então não tem problema nenhum. A única cadeira que ele teria de fazer realmente é a de programação interativa. Certo? Ele teria de fazer se ele quiser mudar para o currículo 2000, que eu não aconselho. Porque, como eu falei, não há grande mudança. Então, um aluno que está no terceiro período, por exemplo, já do currículo 2018, quer dizer, aquele aluno que entrou em 2021, no ano passado, e que está mais ou menos certo, que já fez programação modular, não vai mudar, cara. Não tem o menor sentido mudar. Não há menor sentido mudar. O aluno que se atrasou, que trancou matrícula, né, e que realmente se atrasou, aí a gente pode pensar em mudar, porque realmente não vai, daqui a pouco não vai ser oferecido mais 1301, mas vai ser oferecida nova programação modular. Aí vai valer a pena para esse cara entrar. Mas esse cara está atrasado, aí para ele não vai ser um sacrifício muito grande ter de fazer programação interativa. Ele vai ganhar um bônus lá na frente, por exemplo, não ter que fazer o estágio com 16 créditos, né? Então, vai haver mudança. A grande questão é que ele pode entrar com uma eletiva, né? Sim, pode entrar com uma eletiva. Tem algo interessante aí que ele quer fazer. Não, eu quero fazer. Eu não quero mudar, mas eu quero fazer um projeto interativo. Sim, ok. Eu diria que projeto interativo é uma disciplina que ele pode querer fazer, que é interessante. E a cadeira de engenharia de software, de projeto de engenharia de software com a Juliana, que certamente vai ser uma disciplina interessante também. Como é que fica essas duas? Até Álgebra Linear 2, agora está até perguntando. A Álgebra Linear 2 vai ser obrigatória para o currículo 2023. Vai ter que fazer. Mas não vai ser para o 2022. Aí você vê assim, pô, Ivan tá doido, 2022. O que aconteceu, pessoal? O que aconteceu foi o seguinte, o currículo 2023 não era para ser 2023, era para ser 2022, para começar agora no início do ano. No final do ano passado, né, o coordenador setorial de graduação, Luiz Fernando Marta, cara super gente boa, falou, Ivan, Noemi, por que vocês não começam logo um novo currículo, mesmo antes do currículo ser aprovado? Né? O pessoal já me conhece, sabe que nessas horas eu sou meio conservador, eu cocei a cabeça. Antes do currículo ser aprovado, vamos começar? Vamos começar. A gente oferece as disciplinas do novo currículo, mesmo sem ter ele aprovado. Tá bom. O coordenador setorial de graduação falou que pode, vamos nessa. E oferecemos. Quando a gente começou a aprovar o currículo, a coordenadora central de graduação segurou a aprovação e falou, vem cá, vocês viram que tem muita coisa da engenharia de computação, da engenharia que vai mudar, novo, vai ter novo cálculo, novo monte de coisa, isso vai afetar nova a ciência. Nova programação? Nova programação vai afetar a ciência. Cara, não dá para vocês entrarem com um novo currículo de ciência da computação sem esperar a engenharia estar tudo pronto. Eu falei, pô, mas peraí, os alunos que entraram no começo do ano, o que a gente vai fazer? Não, deixa eles no currículo 2018. Eu falei, não dá para deixar os caras no currículo 2018. E já começaram a fazer disciplinas de um novo currículo. E aí, como é que faz? Bom, né, já estou há 20 anos sendo coordenador, já fiz grade curricular para burro, então não seria uma novidade para mim fazer mais um em cima da hora. Peguei e fiz o quê? Juntei o que seria o 2023, mas tirando do 2023 aquelas coisas que são mais novas, dizendo, não, isso aqui não vai entrar. Entre eles, Álgebra Linear 2. Por que a Álgebra Linear 2 vai entrar? Bom, o culpado da Álgebra Linear 2 entrar é o Augusto, que está aí. A sugestão foi dele. O que aconteceu? Vocês devem saber que o cálculo A e B acabou. Não tem mais cálculo A e B. Todo mundo vai fazer cálculo 1 normal, como era. Então, o que aconteceu com o currículo, o pessoal que entrou no currículo 1, que é a maioria dos alunos? Cara, teve que migrar para o currículo zero. Quem não passou em cálculo A, migrar para o currículo zero. E aí ficou com uma sobra, porque o aluno fazia, na verdade, cálculo A e cálculo B, fazia, né, duas disciplinas de cálculo. E aí, de repente, ele ficou sem 6 créditos. Né? O que a gente fez? Bom, aí o Augusto começou a falar, não, Álgebra Linear 2 é importante para IA, pô, é importante para computação gráfica.
beleza, então vamos meter Álgebra Linear 2 no currículo 23 e vamos pegar dois créditos e a gente joga para a letiva. Mas desses 6 créditos de cálculo B que saíram, a gente bota 4 créditos para Álgebra Linear e bota 2 para eletiva livre. Legal. Mas nesse currículo 2022, nesse não. Esse não dava para meter Álgebra Linear no meio, já que os alunos, quando entraram no começo do ano, não tinha. Não tinha isso. Então, por isso que esse 2022 vai ficar no meio do caminho. Ele é quase todo o 2023, quase todo o 2023, porém, né, sem a álgebra linear, tá, sem o cálculo novo, com o cálculo antigo ainda, tá, sem algum outro detalhe, mas já com essas eletivas de projeto. Então, o que aconteceria? Se eu tivesse um aluno, né, aluno raiz 2018, aquele aluno que entrou em 2020, entrou em 2021, trancou matrícula por algum motivo, ou está atrasado e quiser mudar para o novo currículo, eu não vou colocá-lo no 2023, eu vou pô-lo no 2022. Porque ele vai usufruir tudo de bom do 2022, do novo currículo, 2023, tudo de novo, exceto o Álgebra Linear 2. E se ele realmente quiser fazer Álgebra Linear 2, ele faz como eletiva. Falei que vai ter 20 créditos eletiva de orientação, vai lá e gasta 4 desses créditos fazendo Álgebra Linear 2. Só que aí fica opcional, o cara faz se quiser. Entendeu? Ele vai fazer se quiser. Então, os alunos que estão do antigo 2018, né, que eu já falo como antigo, e por um acaso quiserem migrar para o novo, não vão migrar para o 2023. Até porque, né, esses alunos teriam que cursar o novo cálculo, cujo pré-requisito é a nova programação. Isso vai dar galho. Entendeu? Pois é. Então, é muito melhor entrar para o currículo 2022, que ainda tem cálculo MAT 1161, né? Ainda existe, inclusive, o currículo 2022-1 com cálculo A e cálculo B. Então, imagina, por exemplo, esse aluno que quer migrar para o currículo e fez cálculo A e cálculo B, que nem existe mais. Beleza, eu boto ele no 2022-1, que tem cálculo A e cálculo B. Mas como ele já fez, perfeito. Entendeu? Então, esse currículo 2022-1 e o currículo 2022-0, eles, na verdade, vão agir como um currículo de transição. Aliás, ele é de transição. É, já está de transição. Ele vai ser de transição para os alunos que ingressarem em 2022 e que pegaram essa confusão aí e que vão para frente, mas também vai servir como um currículo de transição para os alunos do 2018 mesmo, aqueles que entraram no ano passado, no ano retrasado, e que quiserem migrar para o currículo novo. E aí, como eu estou falando, a única diferença do currículo novo vai ser a presença de Álgebra Linear 2. Que vai ser obrigatória no 2023. Não é agora, mas não é. A nova programação, o novo cálculo, isso aí não é o fundamental. A nova programação, cara, que vai ter o seguinte: vai ter, junto com programação, uma parte matemática, né, Augusto? É basicamente isso aí. A nova cadeira de programação vai ter programação. Eu ia chegar. Diga aí. Só para montar, finalizando, né? Então, ultimamente, já bateu 7 horas aqui. O pessoal já está postando aqui. Gente. Quem quiser já começar a postar, né, a matrícula, alguns já postaram, só vou pedir mais uma vez o seguinte, aguardem eu falar para postar, tá? Porque senão fica, eu já estava vendo aqui, tipo, 10 para as 7 já tinha gente postando a saída de matrícula, que a gente está falando aí de um monte de coisa e a pessoa já quer ir embora, então né, aguarda eu falar justamente para poder dar ok, tá? Então, quem quiser já ir postando aqui a matrícula, vamos começar da baixa. Tem uma pergunta sobre a programação, a nova programação. Né? Diga aí, Augusto, essa aí você diz aí. Sobre isso, né? Vai ser as linguagens, continua C, continua em Python, né? Até foi olhar o Lomardo que mandou aqui, ó. Né? Sim. Vai ter uma integração entre as duas, porque hoje, por exemplo, se a gente parar para pensar, a gente tem a prog, começa com Python e depois bifurca, né? Nós, de computação, somos obrigados a fazer em C, o que é importante, né? Fundamental para a gente, mas tem uma prog 2 também em Python, e eu estou falando porque alguns alunos depois fazem como eletivo a programação 2 em Python, porque aí lá tem coisas como pandas, tem como uma outra concepção da estrutura de dados ali, básicas, né, para implementar em Python, que pode complementar a programação de Python também. Então, como é que pode ficar isso na nova programação? Bom, a nova programação vai ser em Python, né? Ela vai ser em Python, mas até para um pedido da engenharia, ela não vai ser exatamente como a gente está hoje, porque a engenharia tem uma necessidade de que essa programação olhe também para coisas da matemática, coisas que o engenheiro vai usar, e não aquele mais voltado para sistema de informações, aqueles exercícios que a gente dá
seja uma turma de alunos, é muito sistema de informação, é para a ciência também, claro, né? Óbvio. Mas é muito computação, nosso mundo da computação. Eles precisam também de problemas, algoritmos para solução de problemas matemáticos, né? Derivação, integração, coisas desse tipo. Então, essa nova programação vai ter esse foco, o que não é ruim para a gente. A gente não pode também criar uma cadeira de programação exclusiva para a ciência da computação. Isso é tiro no pé. Porque essa cadeira teria uma turma, no máximo duas, vocês ficariam engessados em relação ao horário. É muito melhor a gente compartilhar as disciplinas com a engenharia. Acreditem nisso. A gente tem que dar mais opções para vocês. Tá? Então, a ideia é essa. Essa nova programação vai ser em Python. Isso aí tá claro. É em Python. Ponto, é em Python. Mas a forma dela ser ensinada é que vai ser diferente, porque, como eu falei, ela vai englobar a parte da matemática também. E PROG 2? PROG 2 é tão C, que ela vai mudar de nome e vai chamar Programação em C. Então, a partir de 2023, nós não vamos oferecer mais PROG 2, vai ser Programação em C. Agradeço a Noemi, que sempre lutou por isso. Eu só não pus esse semestre porque mudar tudo, engenharia, mudar novo currículo, além disso, tirar a PROG 2 e botar a nova, pô, aí assim, nego, me matar. Mudar de programação, a PROG 2. Mas a PROG 2 vai se chamar Programação em C, já tem até código, INF1037, se eu não me engano. Acho que é 37. Vai ser a mesma disciplina, só vai estar a mesma disciplina, mas vai ser C. Então continua a mesma coisa. PROG 1. Mudar a estrutura de dados avançadas, voltar a 16, acho que 27 ou 24, que era estrutura de dados, né? Só estrutura de dados, estrutura de dados. É avançado, Não tem. Poderia até propor isso aí depois, mais à frente, depois, e voltar aquele nome lá. Tem uma outra pergunta aqui, Alexandre Júnior, perguntando como é que eu faço para migrar para o currículo 2022? Bom. Primeira coisa, se depois o currículo 2022 ele já está quase pronto, eu já tenho a planilha Excel com ele, tá? Ele deve ser aprovado agora no CEP, na próxima reunião, que vai acontecer. Hoje já aconteceu, e eu não sei, porque eu não tenho essa informação, não tenho sempre, mas se não aconteceu, vai acontecer semana que vem. Tá? Ele aprovado, a gente vai entrar com ele no sistema, a DR vai entrar no sistema, e eu vou migrar os alunos que entrarem em 2022 todos para ele. Acabou. Vocês não, vocês vão ficar onde estão. Quer mudar? Eu vou mandar a planilha para vocês, Excel, com as disciplinas todas, tá? E aí vocês vão dar uma olhada e ver o que vale a pena. Vale a pena ou não? Aí, cara, pô, estou preocupado em fazer aquele estágio de 16 créditos, né? Que o Ivan falou, caramba, 4. Pô, essa não é a oportunidade de eu migrar para esse currículo e fazer INF 920 com um crédito? Pode ser? Ivan, para te falar, pelas matrículas formacionais, tem muitos aqui 21.1, inclusive o Alexandre Júnior. Exatamente. Então, e aí, vocês vão pedir para mim. Como? Via sistema de requerimento. Uma vez que você decidiu lá, eu quero ir para o currículo 2022, né, que você tenha decidido isso, é isso. Você entra no sistema de requerimento e solicita mudança de habilitação ou currículo. Mudou. E eu vou só... Eu vou ver se você tem certeza, vou te mandar um e-mail. Assim, é isso mesmo, já viu que é vantajoso? É isso? Beleza. Ah, não, é isso mesmo. Vamos lá. Vou lá, pimba, aperta o botão, no dia seguinte a DR te muda. E aí, quando mudar, acabou, tu mudou. Dá até para voltar atrás, essas coisas dá para voltar atrás. Você pode mudar de currículo se você achar que não ficou legal, dá para voltar atrás. Não se preocupem com isso, você pode voltar atrás. Não é vedado voltar atrás, não. Tá? Tem determinadas situações que a gente não deixa voltar atrás. Ah, eu quero voltar para o currículo 2009. Pô, é claro que não vou voltar, porque tem disciplina que não é oferecida. Mas nesse caso aí, a gente poderia voltar atrás sem maiores problemas se o aluno vir que constatar depois que realmente não foi uma boa opção. Tá? Agora, aí muda sim. No dia seguinte, você está no outro currículo. E aí está lá. Como aconteceu. Já teve aluno que mudou, tem um aluno que chegou, volta e meia, tem aluno que faz vestibular de novo, entra no currículo 2018, né? O cara chegou, está com tempo estourado, né? Volta e meia tem gente assim, pô, levantou com tempo estourado, aí entra no novo, faz vestibular de novo. Quando ele faz vestibular de novo, a DR vai e mete ele no currículo 2018-1. Só que ele estava no anterior dele, no 2018-3, porque ele veio da engenharia. O que é que ele faz? Ele pede para mim, eu autorizo no dia seguinte. Ele muda de currículo. Quando ele muda de currículo, o algoritmo olha para o outro lado. Né? Tá? Olha para o outro lado, olha para outra grade. E automaticamente rearruma tudo. Dá equivalência aí, eletiva. Dá equivalência, acabou tudo. Só as eletivas de orientação são perdidas quando você muda, claro, de currículo. Mas aí é só pedir de novo que a gente faz, igualzinho.
No caso de 2018, como não tem eletiva de orientação, nem esse problema tem. O que aconteceria, no caso, é que aquelas disciplinas do grupo INF 10, 30, INF, 0379, tá? Que não vai existir mais esse grupo 0379, quem fez essas disciplinas, a gente vai aproveitar como que ou eletiva de orientação ou eletiva do departamento. Uhum. Mas não vai perder nada, porque vai pegar as eletivas e elas são distribuídas como orientação do departamento. Acabou. E então eu vou passar para vocês, depois eu vou deixar lá no site da coordenação, inclusive, a nova planilha. Eu só não quero deixar agora, porque eu quero primeiro, né, não vou botar a carroça na frente dos bois, eu quero que o CEP aprove. Depois que o CEP aprovar, eu vou lá e publico para vocês a planilha. Vocês baixam a planilha, olham. Tá? A gente pode fazer até uma outra live desse tipo aqui, não de seminários, mas uma outra, onde eu vou explicar cada um deles para vocês, para a gente não ter que tirar dúvida de cada um. Tá? E aí a gente faz. Mas, de modo geral, não vai haver maiores problemas, não. Está bem tranquilo. Para fechar, aqui tem uma pergunta aqui do Léo. Se tiver mais perguntas, por favor, manda para a gente encerrar. Ele perguntou aqui algo de modo geral, né? Até estou te puxando aqui alguma memória também. Ele pergunta se existe uma cadeira, ou é possível ter uma cadeira de MATLAB, né? Ou semestral, qual momento que seja. Eu vejo muito, assim, a aplicação de MATLAB, talvez em álgebra linear 2. Né? Eu até estava falando ontem com o Will da Matemática, e ele está falando sobre isso. De usar na álgebra linear, algo assim. Inclusive na 1 também? Na 1 também, mas acho que depende de quem dá. Tá. Aqui está com a gente, tá, fonte para a 2. A 2 provavelmente vai usar, porque aí tem que fazer as coisas de decisão, rotação, e aí vai utilizar a matriz, que é mais fácil de usar no MATLAB. Mas assim, uma cadeira específica de MATLAB. Mas por que a cadeira de MATLAB? Para as pessoas aprenderem MATLAB, porque tem dificuldade de usar o MATLAB, por exemplo. Eu não sei se ele está falando de oportunidade de aprender o MATLAB ou então, de fato, de ter uma cadeira para aprender o uso do MATLAB específico pelas dúvidas que se gera. Mas o pedido é que não, de modo geral, tipo, como usar o MATLAB, né? Tem algumas aplicações legais, matriciais. Hoje em dia, também, assim, o MATLAB é legal, mas o NumPy faz muita coisa legal também, né? Tipo, sim, matricial, né? De cálculo matricial. Sim. Então, depende muito da aplicação que você vai dar ali. É. Né? Então, a gente tem só uma questão de interface. Inclusive, o MATLAB pode ser chamado dentro do Python, né? O Python chama até aquela que carrega o MATLAB, né? O próprio Maple também, o R, então dá para usar aí para automatizar. Então depende muito aí do processo. Léo, ok? Tranquilo? Ok. Então acho que sem mais perguntas, Léo, você já perguntar mais um pouquinho, não aqui, mas caso contrário, vai encerrando. E, gente, obrigado pela presença de todos, Ivan. Obrigado por esclarecer essas dúvidas. Falou. Aqui, essas migrações, e até perguntei algumas que eu sei que alunos já me perguntaram, tá? Sobre essas questões de migração de currículo e como é que vai ser e tal, e alunos também da ciências, então sempre me param e perguntam como é que está sendo pensado isso. Então acho que legal esse espaço, acho que a gente cobriu, tipo, desde os primórdios dos cursos até as novas. Não se preocupem com isso, não, que de modo geral a gente pensa nisso e a migração não é complicada. Essas coisas não são complicadas, são fáceis. Você tem que depois avaliar se é vantajoso para você. Isso é caso a caso, cada um de vocês é que vai avaliar se é vantajoso ou não. Agora, a migração em tudo é apertar um botão e acabou. Bom, então é isso, pessoal. Encerrando por aqui. Obrigado a todo mundo pela presença. Então, as presenças estão parabenizadas. Professor Ivan, bem, muito obrigado pela parceria, na ciências. E só lembrando aqui, gente, semana que vem não temos cenários, tá? A gente vai dar uma pausa semana que vem. Na outra semana já temos um cenário. Vamos falar sobre métodos ágeis com o pessoal lá da Vita. Ágil. Então, legal. Vai ser uma palestra só sobre métodos ágeis. Então, digamos assim, quase como um curso, né? Então, pessoal, vejam, né? Cheguem na hora lá, participem, que vai ser bem bacana a gente ver como é que funciona isso. Tá? Então, legal. Gente, falou. Abraço a todos e abraço até a próxima. Ivan? Até mais. Tchau, tchau. Ih, o Ivan já foi. Bom, gente, encerrando. Valeu.